Com mais um vídeo. Hoje eu vou estar apresentando meus animais de estimação. Meu Deus, como eu sou rápido no falar. Já volto. A bike tá aqui na boa. Cadê o Kikito, velho? O Gigo tá aqui, você sei disso. Aquilo lá é o Gigo. Eu acabei de mostrar. Deixa eu subir aqui na cadeira, ficar melhor de mostrar. Ó, o bichão tá cantando. O Hulk. Ah, não, é o Pitoco. O Pitoco tá cantando aí. Virou um Pitoco? Ai, meu pé. Ai, torci. Ai, Kikito. E agora eu vou mostrar o Kikito. Que tá na muda, olha ali as penas dele. Já deu pra ver que ele tá bem na muda. Agora vamos ver o outro, né? Que agora sim é o Hulk. Aquele lá não era o Hulk, não. Esse aqui é o Hulk. É um macho. Aquele outro tranca-ferro também é um machinho, ó. Macho, bicho é cabra. Então, esses são meus animais, beleza? E tchau, até o próximo vídeo.